Salve, salve, rapaziada! Bruno Bara aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, hoje o dia, última etapa do Super Drift Brasil, Campeonato Brasileiro de Drift aqui em Piracicaba. Última etapa, mano, significa que este ano não tem mais campeonato, né? Essa última etapa não tem mais campeonato. Rapaziada, já deixa eu pedir pra vocês aí, quem é inscrito, chega explodido no like, mandar aquela valorizada, fortalecer o nosso trampo. E pra quem tá chegando de paraquedas aqui, mano, não se esquece de se inscrever no canal, ativa as notificações pra ficar ligado de tudo o que acontece aqui no mundo do Drift. Então, rapaziada, hoje então, né, última etapa, galera. Mano, os pilotos já estão aí nervosos aí, né? Porque a última etapa a galera dá tudo de si, mano. A galera arrisca mais. E o autódromo aqui de Piracicaba é um autódromo muito top, mano. Tem um retão, um curvão, muito da hora. Eu nunca andei aqui. Fiz um treinozinho já hoje de manhã, já me aqueci, já peguei a manha da pista. Mas vai ser muito difícil, galera. Muito difícil mesmo. Rapaziada, já tá se preparando aqui, alguns pilotos. Também já, o pessoal já treinou hoje. A galera tá revisando o carro. Daqui a pouco começa as classificatórias. Vamos dar um rolezinho aqui pelo evento, mostrar pra vocês aí a estrutura do negócio. Aí, ó, tamo aqui na área da recreação, mano, e olha só o que tem aqui já, nossa lojinha, rapaziada, nossos produtos sendo vendidos aqui, ó, mano, muito top. Aí, ó, todos os produtos aqui, a gente tem os cordões, chaveirinho, isso aqui vocês se lembram que eu vou sortear, né, rapaziada, isso aqui, ó, vai sortear lá no meu Instagram. Se vocês quiserem concorrer e ganhar, ó, essa aqui, ó, escultura 3D, mano, da minha roda, vai vir também, o ganhador vai ganhar esse chaveirinho, o cordão, vai ganhar tudo que daqui da loja. É só entrar lá no meu Instagram, mano, a foto lá da promoção, vai lá, marca dois amigos, curte a foto, já tá concorrendo, vai, muito top, hein. Ó aí, galera, aqui também a gente tem uns bonezinhos, né, bonezinho aba reta. E aqui a gente também tem os bonezinhos aba curvada, mano, estilo trucker, muito top. E aqui a gente tem a nossa funcionária do mês, Evelyn, olha só. Do ano? Mas tu não foi em todas as etapas, então é só do mês. Eu fui em todas as etapas. Mag Space? Não, tu não me levou. Não foi, não, ah, vai dizer que não foi convidada? Não fui, não. Entendi. Fui convidada. Tá, mas ó, modelinho aí vai vender muito, hein, ó. Olha só. Que é isso? Oh, que chique, hein? Ô, louco! Várias camisetas aqui também, rapaziada. Mostra pra nós aqui as camisetas que tem pra vender. Ó, tem essa camiseta aí. Tem 56 aí. Vazado. É o Line. Miami Line. E essa aqui também, Miami Vice, essa, né? Essa que o Bruno tá usando. Exatamente. E tem a da roda também, né? A rodinha verde que eu vou pendurar uma agora. Essas estão embaladas aí, né? Ó, e quem não pôde vir aqui no evento, né, comprar presencialmente, lembrando que vai estar sendo vendido na loja, né, brunobara.com.br/loja, mano, todos os produtos que eu mostrei pra vocês aqui, vocês encontram lá. E aí a gente tem a estrutura aí, os food truck, galera, aí pra poder se alimentar, mano, olha só, muito top, hein, rapaziada. Daqui a pouco começam as classificatórias e a gente tem uma coisa muito importante pra fazer, mano, tá ventando demais, rapaziada, olha isso aqui, caraca, mano, que ventania. Meu carro, como vocês estão vendo, galera, ele tá faltando umas partes, né, vocês sabem que eu arrumei. E aqui, ó, a gente deu uma zoada aqui, desenhamos negócio, só pra não ficar tudo liso, ficou horrível esse troço aqui, mas agora a gente tem que plotar esse troço de verdade e deixar ele como zero bala, como sempre foi, né? A impressão tá aqui, mano, o pessoal da UTAC me mandou e a gente tem que plotar agora. Só que quem vai plotar sou eu, mano. Tá ligado que eu não sei muito fazer esses troços aí, porque, né, a gente vai ter que plotar, mano, vamos plotar agora esse troço aqui. 2 horas depois. Maluco do céu, mano, olha isso aqui, velho, nós plotamos agora, hein, meia hora, véio. menos. Aqui na traseira. Aqui, ó, a dianteira aqui, mano, coisa linda. Tem uma diferençazinha de cor, mas é pouca coisa, ó, pouca coisa, mano. Olha só, ó, lado direito. Aqui já tava, tá ligado? Ó, aqui já tava plotado. Ficou top, né? Só faltou uns patrocinadores aqui. E a parte de trás aqui, galera, olha só, mano. Ah, tem emenda aqui, dá pra ver, ó. Mas agora, se olhar de perto, tá feio, mano. Se olhar de perto, tá feio o negócio. Aqui, ó, o acabamento zero. Tem umas bolinhas aqui, só um pouquinho de bolha aqui, mas tudo certo. Mano, aqui na correria aqui de campeonato, velho, a última coisa que eu tô me preocupando é com a plotagem ficar bonita. Atrasou, é foda, não sei plotar isso, a gente tava sem soprador, dificuldade é o extremo, mas é isso aí, a gente plotou pra ficar bonito, pro patrocinador lá ficar coladinho, e é isso aí. Agora a gente vai esperar mais um brief, vai ter qualify e tudo mais, e daqui a pouco a gente já vai pra pista. Aí, ó, os chiveteiros aí botaram o motor de volta no lugar, mano. Que é isso, velho? Estão sério, ó, nem tão... Muito bom. É, Bar. Que cara falso. E aí, vai andar mesmo então? O bagulho ficou pronto? Ah, ele tá dando uma falhadinha, vamos tentar descobrir o que tá acontecendo. Mas a situação que tava e agora já tá. Viraram a noite pra arrumar o carro. É isso aí, pessoal. Já vai começar a classificatória. Os carros já estão indo lá pra linha de largada. Já estamos aqui preparando, fechando o macacão. É isso aí. Agora eu vou largar a câmera, vamos pra um board. E tomara que dê tudo certo, tomara que a gente se classifique bem, pegar uma posição boa pra gente já ganhar algumas posições aí no campeonato e na etapa. É isso aí, vamos com tudo. Vamos lá agora. Pra nossa primeira
Volta de qualificação. Um pouquinho nervoso, como sempre, né? A gente sempre tá naquela expectativa de fazer uma boa volta. A plateia aí, como vocês estão vendo, tá em peso. A gente tem que representar. Treinando o final de semana inteiro pra fazer uma volta bonita. Então é isso. Esse é o momento. Marião aí atrapalhando minha gravação. A gente tem 3 voltas. Essa é a primeira. Como eu sempre falo, é mais conservadora, a gente vai de boa, tentar garantir uma volta pelo menos. E aí a gente vai aumentando a agressividade. Na última volta tá arriscando tudo. Vou fazer uma volta já um pouquinho mais forte, que o pessoal hoje tá andando muito bem. A galera tá no fino, tá no fino, tocada no fino. Carro aí top. Mais uma voltinha agora, segunda passada. Agora eu já um pouco mais confiante. Melhorei na primeira, mas prejudiquei a segunda.
volta, que a gente vai se classificar bem. É isso aí, finalizamos nossa classificatória agora. Dá aquela hidratada, dá aquela relaxada. Agora o box vai ser aberto, o público vai poder vir aqui, tirar uma foto com a gente, junto com o carro. Bem bacana. Enquanto eles não abrem o box, vou aproveitar, né, comer uma coisinha, porque não almocei ainda. Três e pouco, quase 4 da tarde, e a gente não comeu ainda. Já chegamos daquele jeito, chupinhando o churrasquinho da galera. Tem comida aí, rapaziada? Isso aí. Lembra, né, mano? Então, galera! Vocês não vão acreditar, mano. Saí agora o resultado das classificatórias. A gente acabou de sair do briefing. Eu vou pegar o Rogério Dutra, o predador, mano. Se eu passar, eu vou pegar a pessoa que vencer entre Caio Alves e João Barion. É isso aí, não tô brincando não, rapaziada. Se eu ganhar e o João Barion ganhar, a gente vai se enfrentar de novo nas quartas de final. É sacanagem, né, mano? É sacanagem, não. Fala a real, rapaziada. É sacanagem, o nego tá de sacanagem com nós. Eu tenho que vencer ainda a primeira batalha, tá ligado? Mas se acontecer de novo, mano, quarta vez seguida que a gente vai se enfrentar esse ano. Tipo assim, se fosse na final, na semi, beleza. Mas toda a vida é nas quartas de final. É sacanagem, né, mano? Sacanagem. Aí, João aproveitando seus últimos minutos de glória, né? Que hoje ele não escapa, João. Hoje não escapa. Ele vai andar com o Maverick. Mustang não vai andar hoje. Vai ser uma Maveco. É que o Maverick é mais duro pra dar. Mais difícil, quer ganhar com dificuldade, né? É, com emoção, pode crer. O que você diz da tua esposa tá torcendo pro João, hein? Pra nossa equipe aqui. Não, ela não tá torcendo, não. Ela falou que tava. Ela falou ela só não quer que eu pinte a sobrancelha, entendeu? Mas o consequência disso, ela tá torcendo pra mim. Mas a torcida tá do meu lado, a torcida tá do meu lado. Aí, ó. Galera, quem quiser ir ali fazer uma macumbinha pra esse Maverick quebrar. Boa sorte, viu? Valeu, pra você também. Boa sorte nada, eu quero mais que esse carro aí dele exploda, mano. Sacanagem, zoeira. Vamos torcer pra tudo dar certo, pra gente fazer um show pra galera e pra gente ganhar na habilidade, tá ligado? Pra gente ganhar ali, ó, no fino, mano, no fino. Mas eu tenho fé que vai dar tudo certo. Eu tô sentindo, mano, eu tô pressentindo que dessa vez vem a revanche, hein? Dessa vez vem a revanche, a gente vai desbancar João Barion e dessa vez a gente vai levar o troféuzinho lá pra casa, mano, é isso aí. Pessoal, pior aconteceu, mano. Pior eu digo porque o evento é o mais prejudicado. Começou a chover, galera. Chover. Aí, mano, no meio do hino nacional. Tava todo mundo enfileiradinho, bonitinho, na frente do carro, tocando o hino nacional, todo mundo lá, pá. Chuvinha tava de boa, de repente começou a cair uma chuvarada, mano. Caiu o mundo assim. Mas todo mundo, ficou só o hino tocando lá, os pilotos entraram, a galera entrou, a arquibancada saiu todo mundo. E é isso aí, a gente vai esperar porque meio que parou de chover. Só que tem um problema, nessa pista, a reta de largada, né, onde a gente lança, eles também fazem arrancada. Então tem um produto chamado VHT que eles passam pro pessoal da arrancada ter mais gripe, pro carro ter mais aderência. Porém, quando chove, né, fica uma lama, fica um sabão. Então eu não sei como é que vai funcionar, se eles vão mudar o traçado, se eles vão fazer uma outra pista, ou se eles vão esperar secar, mas eu acho difícil, porque já tá tarde, já é 7 horas da noite e dificilmente vai secar a pista, né, a parte do VHT. Então vamos esperar a organização dizer o que vai acontecer e é isso aí, mano. Rapaziada, começando aqui mais um discurso. É. Filma um pouco aí, galera. Agradecer a todo mundo já agradeceu, mas é isso aí, galera, fazendo o drift acontecer. Ó, o João se safou hoje, porque vai ficar pra próxima, hein? Galera, agradecer do fundo de coração, a gente vai estar aqui ano que vem, né? Não, céu, mas vai estar, né? Só esse público aqui é lindo, a gente vai estar aqui com certeza agradecer. Vamos dar um salve aí pra câmera, vai pro canal do YouTube aí. Aí, rapaziada! Aí, rapaziada! Galera tomando champanhe! É nóis! Então é isso, rapaziada. Já tô aqui no hotel, mano. Já tomei banho, já tô descansado. O dia foi muito cansativo. E é isso, né, galera? Infelizmente, o evento foi cancelado.
mano, não tinha a menor condição de ter o evento. Tava chovendo muito, ventando muito e o pior de tudo, tinha muito raio. Então era um perigo para a plateia e para os pilotos. A decisão foi sábia da organização de cancelar, tava perigoso, começou a escurecer, né? Já tava à noite. Então ia até ser perigoso também para os pilotos estarem andando na chuva, no escuro. Então, infelizmente, uma decisão que tinha que ser tomada. Obviamente não agrada a ninguém, né? Não agrada o público, não agrada o pessoal que tava querendo ver a live, o pessoal que pagou para ver as batalhas. E também não agrada os pilotos, galera, porque a gente quer ir lá para andar, mano. A gente viaja 600, 700, teve gente que viajou 1000 km para andar, para fazer o show, né, para se divertir, para competir. Mas é isso, pessoal. Vai ser também os vídeos de desafio, vou aproveitar para gravar com a galera. Não esquece de deixar o like no vídeo aí, fortalecer. Se vocês não são inscritos no canal, mano, se inscreve aí, ativa as notificações. É nóis. Sou Bruno Barba, vou ficando por aqui. Valeu.